Você tinha reparado isso? Pô, mano, eu nunca vi isso. Shogas Máquinas de Combate Primum. Ele é o Primum do outro, entendeu? Mas tá vendo, mano? Tá foda, mano. Eu não sabia disso. Porra, mano, eu nunca vi isso, mano. Não vi não, cara. Primum, eu não sabia disso. Fazia tanto tempo que eu jogava com esse skin. Vem aí. Vem, cachorro. Aproveita. Tá aqui. Ai. Boa. Por som. Agora não tem flash mais não. Isso. Pô. Não era a intenção, mas ok. Fingi que eu te chamo. Aí foge. Não tinha mais. Poxa, vai ficar mesmo? Pô. É justo? Tô. Pariu, mano, tô em filha da puta. Surprise! Caralho! Essa Cassiopeia, ela não tá difícil, só que eu não tô indo avançando muito por causa dessa puta porra desse. Puta que pariu, velho. Puta que pariu essa LeBlanc, mano. Como consegue ser tão ruim, cara? Nossa, velho. Puta. Não, cara. Nossa senhora, velho. Era óbvio que tinha lag ali. Meu Deus, mano. GG a ver, velho. Tá fazendo, Jana? Porra. Não é igual o cara. Ótimo. Pega. Tá, mano, que chata, velho. Agora fodeu. Caralho, que maluco chato, mano. Nossa, mano, foi executado pelas galinhas, cara. Vazio. Pode cair, top caiu. Puta que pariu, mano! Impossível, mano. Os caras são muito fortes, cara.
dano, cara. É muito dano, velho. É muito dano. Só eu paro essa porra aí. Eu paro essa porra aí. Vem fazer fada. Morreu, palhaço. Ah, o Dunk vai dar o Penta. Nossa, que bom. Ah, mano, tá de brincadeira comigo, cara. Foda, foda, Zillion é embaçado. Acredito nisso, cara. Chegando, chegando. Ai, mano, puta, acabou. Boa, caralho. Voltou? Eu vou básico pelo mana aí. Eu já tenho que proteger ela. Nossa! Linda. A porra, olha o seu tamanho, mano. Caralho! Deixa ele andando no meio dos vanes, porra é essa? Boa, Nilo, caralho! Joga muito, mano. Joga muito. Caraca, cacete. Caralho. O cara deve ter ficado frustrado, mano. Será? Ele deve pensar, nossa, que eu tinha um delicioso.